Para acelerar esse dinâmico programa, uh, como vocês estavam cobrando aí o toque de bola e o ataque do time do Palmeiras. Sim. André, Flamengo. A gente precisa considerar que o Atlético Paranaense tirou oito jogadores, certo, Pedro? Certo. Oito jogadores na escalação de hoje para enfrentar o melhor time do Brasil. Então você já considera que, como se fala na ginástica, a nota de partida já é, já é complicada, ela já está afetada aí por causa disso. Agora tem alguma coisa a ver o Flamengo que também jogou né, no meio da semana com o fato do seu adversário estar enfraquecido por uma decisão própria Eu creio que não. ao contrário ou, ao contrário não mas diferentemente do que nós temos visto na maioria das vitórias do Flamengo a de hoje ela foi conquistada com controle O Flamengo, é o Flamengo controlou o jogo. Deu ao jogo o ritmo e a velocidade que queria dar, que lhe interessava dar. E isso é Andrés... fantástico jogador, uma, uma leitura de jogo tremenda, tecnicamente espetacular. O Flamengo adoraria continuar com ele, eu creio. Ban Mas O Banco do Olympique de Marseille. O André é um metrônomo. O André tem um ritmo. O Andrés dá ao Flamengo. Ficando pouco com a bola, pouco tempo com a bola. A bola passa por ele e o Flamengo continua a ser o que era. E ele consegue entender na tomada de decisão, porque ele tem tomado decisões muito corretas na maior parte do tempo, exatamente o que o Flamengo precisa que ele, que ele faça e que ele seja. Então, nesse período em que o Flamengo controlou o jogo, submeteu o Atlético, ele foi crucial. Na hora de imprimir ritmo e velocidade, o gol simboliza isso, ele foi tão importante quanto. Então, que jogador. Por enquanto, talvez a amostra seja pequena, mas que jogador para o Flamengo. É, você está vendo que está na tela ali, Pedro? Estou enxergando na tela pode ali, André Pereira pode se tornar protagonista do Flamengo? Pode. Aí vai depender, mais uma vez, da questão semântica de cada um. O que é o protagonismo? É o cara que vai ditar esse ritmo? É o cara que é fundamental para a construção de uma vitória como o André foi hoje? Ou é simplesmente o cara que empurra a bola para dentro? Pode ter gente que debata e acha que o protagonista do Flamengo seja só o Bruno Henrique recentemente, por mais um gol. Pode ter gente que entenda que seja o Gabriel pela movimentação inteligente, por como faz jogar. Pode ter gente que comece a entender tudo isso que o André já explanou agora da função do André, de como ele dá esse ritmo o tal jogador ritmista que se buscou durante muito tempo em muitas equipes, e muito falado, até que o ritmo começou a ser um termo muito utilizado para além do meu querido samba. e Também agora quem é ritmista do futebol. Então, acho que o André vai cumprir essa função. E é interessante que ele começa a ter essa importância num curto espaço de Flamengo, um time que treina pouco, porque o calendário não, não permite tanto isso. Então, é muito mais de algo dele, é algo genuíno, não é que foi criado um ambiente dentro, que somente isso lhe favorecer. Se tem muito de qualidade do jogador. Uhum. E aí, bem ambientado, bem trabalhado, um time de muita qualidade, porque quando você cita o gol que ele marca, ele já vinha beliscando, né? mais um chute na trave hoje, acaba gerando o primeiro gol, jogando muito bem, premiado com o um gol do 3 a 0 com o um gol que acaba por decidir praticamente a partida, porque o segundo tempo pareceu uma coisa ali mais de. Uma formalidade. Precisamos entrar em campo, essa chuva, segurar o resultado, e até pelo que você falou de controlar, o Flamengo controlou. É maravilhoso, é de manual. É um combate do Isla, uma bola chicada do Bruno Henrique, um toque de muita inteligência do Gabriel Palacho Caeta, ele deslancha. E aí vem o Andrés para finalizar. É o um Andrés que cria numa primeira linha, cria numa segunda e apareceu agora também finalizando. Se a gente quiser entender o futebol como um todo, tem muito de protagonismo disso. Você editar o ritmo de um time como o Flamengo, chegar para finalizar e ser importante num 3 a 0 tem um, tem um quê de protagonismo. Agora, só para complementar o lance que o André falou e para passar por calçado para o Jean. Sobre controlar, que eu achei que foi muito isso. Hoje foi o gol que o Flamengo marcou mais cedo pelas mãos do Renato Gaúcho. E isso não ocorre por acaso. Foi o ritmo de entrada, não sei se exatamente tem a ver com a escalação que foi oferecida pelo Atlético hoje, de poupar oito jogadores, mas foi um Flamengo diferente. Um Flamengo que desde o início propôs, e aí volta o tal do termo, né, da proposição, propôs controlar através da bola e ser como já foi lá atrás, em 2019, em parte em 2020. Acelerar, amassar o Flamengo em 10 minutos resolveu o jogo. Então ele editou o ritmo. Por cansaço, por jogador que vai para a seleção, por calendário, ele passou a controlar. É claro, também chamou um pouco o Atlético. E aí, através da qualidade, quando teve a situação do combate do Isla, 3x0 controlou, e o segundo tempo foi uma pura formalidade. Então, acho que algumas características diferentes, uma construção. Um 3x0, talvez tenha se tornado comum muitos gols e vitória do Flamengo pelas mãos do Renato, mas uma construção. A meu ver diferente hoje, preto. Jean Oddi, primeiro tempo para construir o placar, 3 a 0 como disse aqui o, o, o Pedro e o André. Gol logo de cara no primeiro tempo, depois nos acréscimos do primeiro tempo. 3 a 0 Como é que foi para você essa atuação do Flamengo hoje, Jean? Pois é, Prieto, primeiro tempo, acho que com, com tudo aquilo que se deseja ver desse Flamengo, né? O Flamengo que vence os jogos de maneiras diferentes. Às vezes vence na imposição. Foi muito assim no começo da trajetória do Renato pelo Flamengo, né? Logo que ele chegou, vários dos jogos eram vencidos da maneira como o Flamengo jogou hoje no primeiro tempo, mas também é preciso entender que não dá para todo mundo jogar o tempo todo assim. Então, o Flamengo também é um time muito letal nos contra-ataques, eu falava disso no final de semana. É um time para o qual, se você der qualquer espaço, você tem jogadores que resolvem a parada. É um time que já resolveu jogos na individualidade dos seus jogadores, mas hoje não foi isso, né? Acho que hoje a gente tem. É, o coletivo, a gente tem um jogo como o torcedor gosta de ver no primeiro tempo. Ah, e é claro que o Atlético Paraná estava totalmente modificado um time quase reserva. Sim, mas esse time reserva do Atlético é entrosamento à parte, ele não é inferior. A outros times que disputam o Campeonato Brasileiro com o objetivo lá de fugir do rebaixamento, é, ele não é inferior, ele, ele é superior, inclusive, a esses times. Então, acho que não dá para usar isso também como argumento para a boa atuação que o Flamengo teve. O Flamengo teve uma boa atuação coletiva e teve individualmente vários destaques, né porque nós estamos falando do Andrés aqui, de fato, ele fez um grande jogo, é impressionante como ele tem sido no Flamengo. O oposto do que ele era na Inglaterra, né? A gente não conseguia ver. Até conversei muito com o Paulo Andrade, que fez tantos jogos do Andrés nos últimos anos, toda vez que ele entrava, né? E não eram tantas vezes assim. E que ele parecia estar num outro ritmo, numa outra rotação, né? Participava pouco do jogo. E aqui ele participa do jogo o tempo todo. Como ressaltou o André, de um jeito que eu gosto muito, é participar do jogo não significa você ficar carregando a bola, você querer ser o protagonista no sentido de chamar a atenção pelas jogadas que você queria. Não, é dar o ritmo. Às vezes, um toque rápido na bola é muito mais eficiente do que você ficar carregando. E ele foi um jogador que atuou muito bem. Queria citar também, para não deixar passar, o Everton Ribeiro. Porque é um cara de quem, é, se falou até quando ele foi convocado, né, a duas convocações pelo Tite. Pô, para que levar o Everton Ribeiro? O que que o Everton Ribeiro tá fazendo no Flamengo para justificar a sua convocação? Muito bem. Ele foi convocado, foi bem nas suas atuações pela Seleção Brasileira e talvez de alguma maneira isso até tenha ajudado a dar confiança para ele voltar a jogar. No Flamengo, o que já tinha jogado. Está fazendo também grandes partidas o Everton Ribeiro. Acho que é outro cara que a gente precisa destacar desses jogos recentes. O legal do Flamengo é isso, Breto. Um cara cai de rendimento, o outro sobe. Então a Rascaeta que estava voando caiu de rendimento. Agora você tem o andreas que chega jogando em altíssimo nível, você tem o Everton Ribeiro fazendo boas partidas. E assim, né, com grandes atuações individuais. E um jogo coletivo como o de hoje, que você ganha não apenas jogos, mas campeonatos também. É, assim como o Bruno Henrique arrebentou contra o Barcelona, né? Nos jogos da Libertadores da América. Calçade: Flamengo, Everton Ribeiro, André. Seu destaque aí dessa vitória do rubro negro, Calçade. O Flamengo, bom, foi um primeiro tempo, uma delícia de assistir, né? E aí é, é muito interessante notar o comportamento do time. O time, a exemplo do Atlético e do Palmeiras, é, eles estavam vindo de confrontos libertadores, pesados, né? E isso mexe muito. É, o desgaste, ele não é só físico, ele é mental. Né? Ele... ele, ele Moi ali, ainda mais o jogador, ainda mais os jogadores que vêm numa temporada muito pesada, né, de jogos na sequência. assim, O, o público em geral não tem noção de como isso afeta o rendimento do jogador de futebol. Porque a quantidade e a má distribuição de jogos no Brasil, no calendário, isso detona com o jogador. Né? É muito fácil para quem analisa de fora, tal, não, né? é muito fácil. Mas... Para quem está lá dentro e você exige um rendimento de, de, perto de 100%, às vezes 90% já tem crítica, é, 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 outra, é outra, assim, o entendimento é completamente diferente. E eu acho que o Renato consegue muito bem trabalhar esse aspecto. Talvez seja uma das melhores coisas dele. Certamente ele conseguiu preparar o time, mesmo mesma equipe, equipe principal, preparar para voar. Ele viu o adversário, botou o Flamengo lá dentro, o Flamengo sabe jogar lá dentro do adversário. E sabe jogar esperando. Então, o Renato é o treinador que consegue manejar a equipe dele de várias formas durante o jogo. Se ele quiser passar todo o segundo tempo, depois fazer 3x0 na primeira etapa, esperando, ele pode. E no segundo tempo, o Flamengo acertou uma bola só no gol. E na primeira etapa acertou três. As três que ele acertou, quando a bola chega no gol, chega numa condição muito boa. E as três entraram 3 a 0. O Atlético não estava com o time principal. Seria difícil para o time principal suportar também o Flamengo. Mas este posicionamento no campo, estratégico, também diz muita coisa sobre o momento do time e a possível necessidade de uma recuperação no jogo. Quando você está em cima do teu adversário, se algo desanda, você toma um gol,